melhor época do ano para realizar a mostragem de solo em minhas pastagens. A pastagem é uma cultura como qualquer outra e deve ser tratada como tal. Por isso realmente deve sim ser realizada a mostragem de solo para que possa determinar qual é a necessidade daquela área para repor os nutrientes. Então se você quer saber mais como realizar uma boa amostragem de solo e, e na época correta, fica aqui conosco hoje no quadro Foco nas Pastagens. O meu nome é Amarildo francisquinho Jr. Eu sou engenheiro agrônomo, tenho mestrado e doutorado na área de manejo e adubação de pastagens e sou consultor há mais de 10 anos. A pergunta de hoje é do nosso amigo Ricardo, que é lá de Salgado, Pernambuco. Ele está nos perguntando qual a melhor época realizar amostragem de solo nas pastagens da sua propriedade. Sr. Ricardo, a amostragem de solo ela é fundamental para determinar qual é o nível de fertilidade do seu solo e como as suas pastagens estão respondendo a esse nível de fertilidade. Então a época adequada para o senhor realizar é, essa amostragem de solo deve ser numa época que o senhor tenha tempo suficiente para que os insumos como o calcário, o gesso, o fosfato, é, qualquer tipo de fertilizante que for necessário à aplicação é, cheguem em tempo hábil para o senhor realizar essa aplicação Eu recomendo que o senhor faça sempre no final da época das águas Pois o senhor tem todo o período da entre safra Para o senhor estar se planejando com cotações E para que os produtos cheguem em tempo correto Para que o senhor possa estar realizando a aplicação Em meus clientes eu sempre faço a amostragem em solo é, Como eu disse no final da época das águas mas não faço em toda a propriedade, faço só naquelas áreas que sejam mais intensivas, onde a gente coloca uma carga animal sempre mais é, elevada para a produção do, daquele capim. Então nessas áreas a gente faz é, amostragem de solo regularmente para que a gente vê os níveis de fertilidade estejam sempre adequados para que a resposta da planta forrageira seja o que a gente sempre está esperando. Seu Ricardo, espero ter respondido a dúvida do senhor. E pessoal, faça como seu Ricardo, entre em contato conosco lá pelo nosso WhatsApp, ou nosso Instagram, ou pelo nosso canal no YouTube. E lembre-se, você que é pecuarista e quer aumentar a lucratividade da sua fazenda, foca nas pastagens. Sérgio Braga, forte abraço.